Fala galera do canal, beleza? Samuel Estilos aqui na voz. Tô passando aqui para falar para vocês sobre essa máquina aqui, ó. A Medishow M10 Pro. É isso mesmo. Eu vou falar a minha opinião, esses 3 meses que eu tô utilizando ela para você, e você vai chegar à sua conclusão final. Se você está aqui assistindo esse vídeo, é sinal que você já ouviu falar dela. E se ainda não ouviu, você está procurando uma máquina que venha agregar bastante no seu dia a dia. E essa é a máquina ideal. Mas antes de a gente começar a falar dessa máquina, eu peço para você que está assistindo aí, novo ou antigo, que se inscreva no canal, aperte no sininho aí para receber notificações e também me siga lá no meu Instagram, @barbeariasamuelestilos. Lá eu posto o meu dia a dia na barbearia, lá eu posto o corte de cabelo, eu posto muito conteúdo legal e eu tenho a certeza que vai ajudar bastante vocês. Pessoal, para a gente ser direto, rápido e objetivo, essa sem dúvida é a melhor máquina que eu já utilizei na minha vida. Ah, Samuel, mas isso aí você está falando, mas talvez seu gosto não seja igual ao meu. Mas quem eu pesquisei para comprar essa máquina falou a mesma coisa e ela chegando nas minhas mãos, eu tirei a minha conclusão. Ela tem uma lâmina taper, como vocês podem ver aqui, que é muito legal essa lâmina dela. Não sei se vai dar para vocês verem direitinho aí no vídeo, mas a lâmina dela, ela vem com uns cortinhos, aonde quando você coloca o óleo na lâmina, ela deixa esse óleo reservado aqui por mais tempo. Então, ela se lubrifica, fica lubrificada por muito mais tempo. Outra coisa que eu super gostei nela é o barulho que ela faz. Praticamente não faz barulho nenhum, é super silenciosa, como vocês podem ver. Ela tá ligada aqui. Barulho quase nenhum, nem dá para perceber que ela tá ligada. É, a alavanca dela aqui é catracada, com 4 catraquinhas. 1, 2, 3, 4. E a zero dela fica bem baixinha, como vocês podem estar vendo aí. Então, pessoal, essa é uma máquina que eu comprei ela na internet, ela veio da China. E daqui de Salvador, eu sou a única pessoa, eu fui o primeiro, um dos primeiros a comprar ela. E depois que eu comprei, outras pessoas compraram e gostaram também dela. Amigos que já estavam precisando também, comprou, gostou dela, está usando ela no seu dia a dia. E eu super recomendo ela para vocês. Ela é uma máquina que dura muito, você corta bastante cabelo com ela. Eu já cheguei a cortar 20 cabelos com ela sem ela descarregar, cortou de boa. A partir dos últimos ela vai ficando um pouco fraquinha, perde mais a rotação, mas mesmo assim eu consegui cortar. Então essa dica aí, pessoal, se você está pensando em comprar uma máquina boa, com qualidade, essa é a máquina. Eu já utilizei a Senio, já utilizei a Magic Clip e nenhuma se compara a essa. Claro que hoje em dia a marca delas lá, que eu não vou falar para depois não ter processo, a marca dela já é consolidada no mercado, já tem nome, já tem fama, mas já usei elas também, mas igual a essa eu nunca vi e estou pretendendo já comprar outra para deixar de reserva para mim. Ela veio com os pentes, com óleo na caixa, mas não vou mostrar a vocês para a gente ser rápido aqui, objetivo. Aqui está o pente meio dela e aqui está 1,5, que são os pentes que eu até hoje utilizo no meu dia a dia. A meio eu não utilizo muito, pois eu não tenho prática de estar utilizando a meio, mas eu já usei ela também, gostei, indico bastante ela. E fica essa dica para vocês aí, se você está pensando em comprar uma máquina boa, barata, de qualidade, essa é a Medishow M10 Pro. Se você tem dúvida de onde comprar, vai lá no meu Instagram, Barbearia Samuel Estilos, eu vou te passar tudo certinho, todas as dicas, dúvida, só falar comigo aí no meu Instagram, no meu privado, eu estarei respondendo a todos vocês e irei seguir de volta todos vocês que me seguiram através desse vídeo no YouTube. Pessoal, Deus abençoe a todos vocês. Essa semana ainda vou colocar um vídeo aí sobre passo a passo de degradê, pigmentação, para ajudar vocês. Então, Deus abençoe vocês, tamo junto e até a próxima.